Bom dia, boa tarde, boa noite, good morning, good afternoon, or good night. Good morning, good afternoon, or good night. Everyone, e tenho uma ótima quinta-feira. Hoje decidi gravar uma cantora, eu adoro, é Anastácia, e é esta canção, pessoal. E é esta canção aqui. No hard, never. No hard, never. E esta canção. Vou reagir. Desculpem. Assim é melhor, não é? Assim é melhor. Vamos lá ouvi-la. Vamos lá ouvir a canção, pessoal. Agora é anúncios. Está sempre. Começa assim. Assim. Vamos ouvir. Começa assim. Uau, eu adoro a voz dela, da Anastácia. A voz dela é incrível. Muito boa ação. Eu adoro a voz dela roupa. Não é bem roupa, mas é incrível. Incrível canção. Estava assim, mas a música aqui. Vamos lá. Muito bonita a canção. Anastácia está de parabéns. E dos 10 marcadores de 2024.
Menino, parabéns. É muito de ouvir esta canção e é incrível. E é incrível, só é inacreditável porque é uma vibe, como dizem os especialistas. Gosto muito de ouvir a canção, uma canção alegre, mexida. Não vi uma canção, agora não me recordo o nome, e foi gravado, o videoclipe foi gravado em Lisboa, Portugal. Agora não sei. Não sei qual era o nome da canção, mas Anastácia, Anastácia, ela é incrível, como cantora, eu adoro ouvir as músicas. É muito raro ouvir na rádio, só se pensa numa rádio que passa e dá músicas dos anos 80, 90, só aí, mas é incrível a música dela. E esta canção, pessoal, desculpem lá, esta canção aqui, Still Loving You, essa canção aí, desculpa, essa canção eu mostrei, eu adoro ouvir a voz dela, as músicas, gosto mesmo muito de ouvir as músicas dela. E uma é Star Nuts. Ah, mas é full. É no concerto. E é esta pessoa que eu estava ali a ver. Esta aí. A ver. E essa aí. Pessoal, é essa eu estava. Estava. Como é que eu vou dizer? A falar. Então é isso, pessoal. Hoje ouvi a Anastácia, uma canção lindíssima. Espero que gostassem. Deem lá o vosso feedback, ok? Deem lá o vosso feedback. Deem lá um like, por favor. Por favor, partilhem. E se és novo, e quiseres, arreda lá no sininho, ok? Beijinhos.